né? Eu sou do, da Bahia, senhor do Bonfim. Uma feira aqui desde 93. Ah, eu vim por intermédio de um amigo, né? Ele tinha um monte de saqueirado em casa, né? Aí eu peguei, em vez de dar para ele vender, né? Eu falei assim, eu vou lá tentar vender, né? Aí eu vim, comecei, eu peguei gosto da coisa, então aí até hoje, graças a Deus. Comecei meu tio já fazia isso, né? Meu tio já fazia isso há muito tempo, meu tio, a mulher que a sogra dele já fazia, meu, tem outro tio que fazia também, tem muito parente que já fazia isso há muito tempo, há mais de 30 anos atrás. Um hobby pra mim, né? Que eu trabalho em outra empresa, né? Eu gosto daqui. É um divertimento mesmo, essa feira. E é muito bacana, nas instituições da ideia, da fundação. Dessa feira, por exemplo, onde ela começou? Como começou? Uma meia dúzia de gente veio aqui, jogou um pano, trouxe uma coisa que não estava mais em casa. Entendeu? Isso é bacana. É saber aonde começou isso aqui, para as pessoas darem valor. Porque hoje é muito fácil, não só para você vender as coisas, mas também para você mudar o próximo. Por quê? Você vende barato uma roupa que você não usa mais, você dá a condição da pessoa adquirir a roupa e não ter o trabalho de estar procurando ou pedindo ajuda, entendeu? Então acaba sendo também uma situação onde a pessoa pode ajudar o próximo de uma maneira indireta e se ajudar a limpar aquilo que não usa mais. Porque eu sou da seguinte opinião, doar é muito bonito, mas instituir a cidadania e não tirar o direito do cidadão de vir comprar a dignidade, entende? E as relações que vocês têm aqui na feira com as pessoas, tipo, todo mundo trabalha sempre, todo mundo vem junto, acaba criando um tipo de relação, todo mundo se conhece. Nunca teve nenhum problema? Não dá problema, porque a maioria não se conhece, né? Nós vivemos a banda um do outro. Se um companheiro que eu fiz se sair para comprar alguma coisa, a gente olha a banca, outros não vi, esses moleques duas, não mexemos nas mãos um do outro. Nós não pegamos um do outro, nós defendemos. Nós somos um livro, sim. Todo mundo tem seus pontos, né? É aquela família. Na realidade, o senhor queria passar com o carro e ele estava com a barraca montada. E o senhor pediu pra ele tirar a barraca. E ele disse, não, eu tô vendendo. Uhum. Aí falou, então vou passar por cima. E realmente ele passou. Uhum. Ele jogou a barraca mesmo por cima, o carro por cima, derrubou tudo. Esse rapaz pegou uma foice e bateu no vidro, atravessando o vidro e cortando a barriga do homem. Não, abriu a barriga do cara no meio, foi horrível de se ver. Todo mundo começou a gritar. O filho dele tentou defender também, pôs a mão no meio e cortou o dedo do filho dele também. Foi terrível, mas foi um, acho que única briga, assim. Foi um único caso separado, assim. Única, ó, 15 anos, a única briga feia, assim. Já brigaram, assim, empurrar, já, mas briga mesmo é que não tem. Camelo é civil, né? E tem algum tipo de preconceito com quem trabalha aqui na Feira do Bolo, ou até com a Feira do Bolo? Não, a feira moralizou bem. Hoje é difícil achar coisa que traga coisa compacta. A polícia está sempre circulando pela feira. E a gente, os mais velhos de feira, quando vê alguma coisa suspeita, liga e avisa a polícia. O interessante seria moralizar de vez a feira. Para voltar a ganhar credibilidade, voltar a trazer gente na feira. Ah, preconceito não tem, que a população de Boru, acho que é até divertido eles ir pra feira e ver várias coisas que ele acha e não acha. Aqui você precisa de um parafuso, urgente, você acha uma peça de cama. As condições de trabalho aqui na feira, como é que funciona? Como é que é a relação com a prefeitura? Ah, a prefeitura, bem dizer, se eles pudessem, eles tiravam a gente aqui, né? Já tentaram nos perder, mas não conseguiram tirar. No começo do ano, o ano passado, teve bastante polícia veio aqui, queria, fez um protesto, queria organizar, né? Do jeito dele. Né? Mas não deu certo, não. Foi do mesmo jeito que tá, né? Aí eu acho que foi um banqueiro aqui, o pessoal tomar água, né? Hoje, o que tem um pouco a feira são as drogas do Paraguai, né? Ela descaracterizou essa feira hoje, não tem como usar. Não tem mais troca? Não, tem troca, continua tendo, mas hoje tem muita banca, tá virando um camelódromo. Muito DVD pirata, muita banca do Paraguai. Então descaracterizou o que era a feira, só produto usado, só troca, né? O tempo que eu estou aqui, o que eu quero acrescentar mesmo é comprar uma barraca para mim e trabalhar com mercadoria melhor. Isso eu vou fazer. Eu vou na capital comprar bastante mercadoria, vou trazer as coisas boas, as ferramentas boas, para revender. Obrigado. De nada.